Hello, students. Good morning. Bom dia. Vamos para a nossa atividade de hoje, tá? Quero parabenizar também a todos que estão fazendo as atividades bem bonitinho e a quem ainda não fez, estiver assistindo esse vídeo, né? Faça rapidinho que nós estamos fechando o bimestre, tá? Então, nós vamos usar agora o caderno. De São Paulo faz escola, que tem lá na escola. Então, vocês precisam buscar esse caderninho. Se ainda não buscou, vai fazer atividade no caderno mesmo, de vocês, só as respostas, tá? Então, eu vou compartilhar a tela da atividade. Nessa atividade, então, mostra aí alguns materiais que nós podemos usar, né? Para nossas atividades de inglês. Então, aqui tem uma apostila, um caderno, né? Um dicionário, o que mais? Aqui mais pertinho, livros, celular, apostila. Então, são várias coisas que nós podemos usar para o quê? Melhorar nossa aula de inglês, certo? Vários instrumentos para usarmos, certo? Então, a pergunta que ele fala assim, ó, nessa unidade vamos analisar o quanto já aprendemos, tá? E o que podemos aprender ainda. Então, a proposta é que vocês escrevam aqui o que vocês já aprenderam de inglês até agora, tá? Então, o que que nós já estudamos no sexto ano, por enquanto? Nós estudamos o protocolo do COVID, os números, os verbos, o verbo to be, né? Então, vocês vão dar uma relembrada do que vocês já sabem, até o que vocês sabem lá do quinto, do quarto, que vocês se lembram, e vão anotar aqui nesse espaço. Se for fazer no caderno, faz direto no caderno, né? E depois a gente vai fazer uma atividade extra. O que que a gente quer? Bem rapidinho essa atividade, tá? Vocês vão representar através de desenhos, recortes ou colagem, onde encontramos contato direto com a língua inglesa. Então, por exemplo, vocês vão pegar panfletos de supermercado. O que que tem ali escrito em inglês que vocês podem ter contato? O shopping. Shopping, olha, shopping. Lá dentro do shopping eu tenho contato com a língua inglesa, com palavras em inglês. Sim, onde mais? Na TV, no meu celular. Onde mais eu tenho contato? Em músicas, em filmes. Olha, em muitos lugares. Vamos ver, eu vou pegar aqui, por exemplo, ó. Vamos ver se eu acho aqui que eu tenho. Vamos ver se tem alguma palavra em inglês aqui que eu posso mostrar para vocês. Ó, o celular, por exemplo. No meu celular, eu tenho aqui, né? Vocês estão vendo? Olha lá. O que tem em inglês escrito aí, será? Muitas coisas, né? Instagram, Messenger, Avast Mobile Security, Word, Family Link, WhatsApp. Então, todas as palavras são em inglês. Então, onde mais eu tenho contato com o inglês? Em muitas coisas. Então, vocês vão procurar os lugares que vocês têm contato com o inglês e vão desenhar ou vão recortar de jornal, de revista, de panfleto que jogam na casa da gente, tem um monte, tá? Por exemplo, hortifruti. Hortifruti é em inglês, tá? Seria o dia das frutas e da horta. Aí, eles colocam em inglês. Que mais? Liquidação, off, que mais? Outlet, shopping, vamos lá. Hand sanitizer, que é o álcool em gel, né? Então, muitas coisas nos levam a ter contato com o inglês. Então, vocês vão desenhar as coisas que vocês veem, que vocês têm contato com o inglês. Por exemplo, uma propaganda de loja que tem alguma palavra em inglês. Um telefone, um celular, um rádio, o joguinho que vocês jogam aí, que tem palavras em inglês. Tudo que vocês verem que vocês vão ter contato com a língua inglesa, vocês vão desenhar ou recortar e colar aí nessa atividade, ok? Então é só isso, é bem tranquila a atividade. Qualquer dúvida, mesmo assim que vocês tiverem, vocês prestem atenção aí, anotem as dúvidas e me chamem no meu WhatsApp, tá bom? Lá no particular que eu vou responder, ok? Então, bem simples a atividade, só isso mesmo. É para vocês pensarem um pouco, refletirem, lembrarem, pensarem um pouquinho sobre as coisas, tá? Então, see you, vejo vocês, né? Até breve. Bye, bye.